E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Seguinte, mano, hoje trazendo a gameplay desse novo jogo aí da Ubisoft, mano, Tom Clancy Shadowbreak, tio. Tô no iOS aqui, vamos ver o que passa. Tá dando um loading, level data, carregando aqui Rapidex, tá? E eu gosto muito da série Tom Clancy's. Aqui tem o Welcome Operate, então vou escolher aqui a nacionalidade. Deixa eu ver se tem Brasil. Não vai ter Brasil, hein? Tem Brasil. Feminino, masculino. Olha que louco. Dá pra dar uma alternada aqui na aparência. Vou colocar esse daqui, vamos Baggy Training. Dando a carregada aqui, ó. Missão 1, só de treino. Só pra dar aquela calibrada na pontaria, vamos dar um playzão aqui. Olha o ce... Nossa senhora, essa arma aqui, tio. Olha esse gráfico. Ok, beleza. Ok, eu entendo um pouco de... É mais inglês técnico, tá? Então falar eu não saberei traduzir para vocês, mas eu entendo o que ele tá pedindo aí e tal. Bem inglês técnico mesmo, meu inglês. Ok. Vamos lá. Olha esse cenário, olha essa arma aqui, mano. Vamos nesse deploy. Ok. Você tá tomando, tô mandando minha tropa avançar, né? Beleza, eles estão garantindo ali o tipo, aí base destruída. Tá? Vamos seguir aqui o tutorial, né, galera? Ok. Aqui é o zoom, ó. Aí aqui eu já vou entrar em ação. Já entra em ação, deixa eu dar aquele zoom metabólico. E aqui, ó, já tenho na minha mira. E eu tenho que ficar de olho naquela respiração marota. E já, ó, primeira kill. Opa. Opa, não consegui. Aí, quase. Vamos dar um reload aqui. Vamos escalar aquele zoom. Beleza, eles estão avançando, ó. Já deu para entender mais ou menos o objetivo do jogo, né? Você comanda a base ali, ó. Tem que destruir a base. É tipo um Clash Royale, galera. Tipo um Clash Royale. Então tem a base inimiga. Agora eu entendi o objetivo do jogo, entendeu? Tem a base inimiga e você vai dropando, né? Os seus personagens. Eles vão, conforme vai carregando ali, você vai soltando eles e ao mesmo tempo você tem que fazer seu papel ali de sniper. Tá? Então, ó, progresso aí de. Vamos aguardar. 4, 3, 2, 1. Bom, raid, vamos dar um claim. Beleza, ganhamos. Ó, ganhamos mais um level, um upgrade aí. Beleza. Ok. Ó, os cards. É bem um sistema Clash Royale mesmo, galera. E vamos pra segunda etapa do treinamento, né? Vamos completar esse treinamento aqui junto com vocês, né? Carregando, load bem rapidinho aqui, tal. Então agora eu já posso aqui, ó. Já posso. O que que ele tá pedindo aqui? Ah, tem tipo um minimapa. Ah, dá pra escolher onde eu vou dropar aqui, ó. Eu falo dropar, tá, galera? Mas basicamente não seria exatamente falar dropar. Ó, tem outro sniper lá do outro lado, ó. Tá, beleza. Deixa eu dropar aqui. Vamos tentar pegar ele. Cadê ele? Onde ele tá? Aqui, ó. Pronto, matei.
Matei, soltar um outro aqui. É bem estratégia esse jogo aqui mesmo, galera. Vamos tirar o zoom aqui. Good shot. Good shot. Soltar mais um aqui, ó. Não pode deixar eles invadirem. Opa. Ao mesmo tempo a gente tem que limpar, ó. Que loucura. Só que a sensibilidade não está boa. Não está boa. De fato. Não sei se pra ser sniper profissional tem que ser difícil assim. Vamos liberar aqui mais um. Liberou mais um, liberou outro aqui. Mas tamo progredindo. Tamo progredindo. Só... Opa. Nossa, aqui. Que merd shot. Se um bom tiro fala good shot, esse daí foi um merd shot. Vamos pegar um. Tentar pegar um HS aqui, ó. Caraca. Subiu, subiu, subiu. Boa, boa. Nossa, estão pro. Tem que conter esse avanço aqui. Tem que conter esse avanço. Caraca. Good shot. Cadê? Beleza, vamos soltar mais um aqui. Ah, viciante esse jogo, né? Combina um elemento que tá na tendência aí, né? Tá no hype, que é jogos estilo Clash Royale com um FPS, mano. E é isso, base eliminada, base destruída. Ganhamos, GG, GG. Da hora. Combina elementos aí de Clash Royale com FPS, né? Eu acho que a Gameloft tá vindo nessa proposta aí também com o Blitz Brigade, né? Que eles vão lançar uma spin-off do Blitz Brigade, que vai ser estilo Clash Royale também. Vamos ver o que a gente ganhou nesse baú aqui. Ganhamos mais grana. Ganhamos um rifle. E beleza. Vamos ver aqui. Fazer um upgradezão. Ó. Mudamos o bico. Aí sim, mano. Mudamos o bico e vamos pro próximo treino aqui, ó. Mission 3, mano. Mission 3 é os. Mission 3, mano. Vamos lá. Tamo embrasado, molecotes. Tamo embrasado nessa situação aqui. Tá. Tá bom. Ok. Pressione o mapa para ter acesso às vantagens. Entendi. Ah, que eu consigo... Entendi, entendi. Beleza. Vamos soltar um aqui. Espera carregar. Vamos pegar aquele cabra ali, ó. Tá? E aqui a gente já solta. Cadê? Eu quero... Eita, manhinha do céu. É o Rambo ali, é o Rambo. Solta mais um. Pega o Rambo, peguei o Rambo. Peguei o Rambo, vamos dar um reloadzinho aqui. Peguei o Rambo, solta mais um aqui. Vamos avançar. Su. Boa. Quase. Vamos aumentar o zoom aqui, galera. Aumentar o zoom. Good shot. Soltar mais um aqui. Vamos alternar. Vamos dropar mais um aqui. Tamo indo bem, galera. Tamo indo bem. Ele já tá soltando... Tá preula. Personagens fortes. Eles estão com personagens fortes, mas ó, base destruída, mano. Base destruída, mais uma base destruída. Estamos chegando já lá no... Vamos ver se tem alguém em cima. Não, não tem ninguém em cima. E vamos ganhar. Vamos ganhar. É isso mesmo, mano.
Mais uma base destruída, galera. Aí sim, mano. Esse joguinho aqui da hora, tá? Achei muito louco. Vamos pro último treino aí. Encerrar o vídeo. Se você já tá gostando, mano, já deixa seu like aí. Se você quer mais gameplays, comenta, tá? E não se esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito, mano. Acompanhar todos os vídeos. Esse jogo, ele está em soft launch, tá? Nas Filipinas. Não é todo mundo que tem acesso, não é todo canal que tá podendo fazer gameplay dele, tá? Isso aqui, na verdade, é um privilégio. Vamos. Aqui não tem nada para fazer. Equipar. Fazer um upgrade aqui. Beleza. Subimos aí, ó. Ganhamos mais alguns requisitos vitais. Vamos para a última aqui. A saideira aí do treinamento, mano. Isso daqui já tô achando um level mediano, tá ligado? De dificuldade, e é um treinamento. Imagina no quebra-jereba, né? De verdade. Autodeploy. Tá. Ah, então ele ensinou ali a dar um autodeploy. Mas já vou dar um deployzão aqui. Ó. Daqui eu já tô vendo um sniper. Deixa eu tentar dar um headshot. Boa! Boa, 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 boa. Boa. Assim que eu gosto. Vamos dropar um aqui, ó. Que o cara. Eita, pega! Nossa, fugi muito agora. Deixar pelo menos um ali, né? Pra. Bom, ainda não me aprofundei muito nos personagens, o que cada um faz, tá, galera? Então. Mas com certeza cada personagem aqui, acredito, cada card, né? Tem uma habilidade especial, tá? Boa, good shot. Good shot. Vamos fazer aqui a contenção aqui, né, galera? Fazer a contenção, soltar mais um aqui. Soltar mais um, ficar de olho na base. É um jogo de estratégia, mas com certeza a gente vai ter êxito aqui, ó. Deixa eu dar um help aqui, ó. Soltar mais um, dropando mais um. Good shot. E vai ser GG novamente, tá? Ser GG novamente aqui, ó. Headshot. Peguei no HS aqui. E vamos soltar só mais um aqui, ó. Uma vitória, mas já é nossa aqui, ó. Tá dominado. Tá tudo dominado. Galera, muito louco. O link, né, do download vai ficar na descrição do vídeo, tá? Do Shadowbreak. Lembrando que tá em soft launch, então só para quem tem conta na Filipinas. Infelizmente, mano, mas se você tem iOS é só baixar aí que é sucessagem, mano. Então, treinamento completo, tio. Com certeza jogarei mais vezes esse jogo aqui, jogaço. E se você curtiu, não se esqueça do gostei. Se inscreva aí para mais vídeos. Tamo junto, eu fui!